Como podemos orar com eficácia? E foi avisado a Tamar, dizendo: Eis que teu sogro sobe a Tinate, para tosquear as suas ovelhas. E ele tirou as vestes de viúva, e cobriu-a com um véu. Envolveu-se e sentou-se num lugar aberto, que está no caminho de Tinate, porque ela viu que Selá era grande e não lhe foi dada por mulher. Quando Judá a viu, pensou que ela fosse uma prostituta. Porque ela havia coberto o rosto. E ele se voltou para ela no caminho e disse: Vai. Peço-te. Deixa-me entrar contigo. Pois ele não sabia que era sua nora. E ela disse: Quem me darás para que venhas a mim? E ele disse: Eu te enviarei um cabritinho do rebanho. E ela disse: Você me dará um penhor até que o envie? E ele disse: Que penhor te darei? E ela disse: O teu selo e os teus braceletes, e o cajado que tens na mão. E ele deu a ela, e veio ter com ela, e ela concebeu dele. E ela se levantou e foi, e tirou de si o véu, e vestiu as vestes da sua viuvez. E Judá enviou o cabrito pela mão do seu amigo, o Adulamita, para receber o penhor da mão da mulher, mas não a encontrou. Então ele perguntou aos homens daquele lugar, dizendo: Onde está a prostituta que estava abertamente à beira do caminho? E eles disseram: Não havia nenhuma prostituta nesse lugar. E ele voltou para Judá e disse: Eu não a consigo achar. E também os homens daquele lugar disseram que não havia essa mulher nesse lugar. E disse Judá: Leve, para que não sejamos envergonhados. Eis que enviei este cabrito e tu não a encontraste. E aconteceu cerca de três meses depois. Foi avisado a Judá, dizendo, Tamar tua nora se prostituiu, e também eis que ela está grávida da prostituição. E Judá disse, Traze-a e queime-a. Quando deu a luz, ela enviou ao seu sogro, dizendo, Do homem de quem são estes? Estou grávida. E ela disse, Discerne, peço-te, de quem são estes? Os selos, os braceletes e os funcionários. Gênesis 38, do 13 ao 25. Judá significa louvar a Jeová, tudo o que você elogia, você aumenta através da lei da mente. Tamar significa vitória, conquista, retidão, moral, excelência e bondade. Tamar também significa palmeira, que simbolicamente falando, representa o desejo acalentado do seu coração. Um homem empenhado em alcançar o objetivo desejado, seu bem mais justo, fazia uma promessa na forma de três títulos ou símbolos: um anel de sinete, pulseiras e um cajado. O anel é um círculo, é um símbolo do infinito, ou Deus, que não tem começo nem fim. É também um símbolo de amor e de uma vida conjugal, ininterrupta, simboliza o seu casamento divino. A sua união mental e espiritual com o infinito significa que você dá toda a sua lealdade, devoção e lealdade ao poder único dentro de você, sabendo que Ele é supremo e onipotente. O símbolo do anel enfatiza a importância de mudar o foco da crença do homem, da matéria e das condições externas, para o espírito. A causa de tudo, Isaías enfatiza a grande verdade. De que existe apenas um poder de criação e é eu sou ou consciência percepção, mente ou imagem não há outro poder criativo a sua mente deve alcançar uma convicção absoluta em relação ao poder único que está além de qualquer argumento disputa e comparação Então você alcança um ponto de verdadeira fé e confiança que é o seu descanso em Deus. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, diz o Senhor. Em Apocalipse 1,8 Seu desejo de ser, fazer e ter é o começo, e a realização é o fim. O começo e o fim acontecem na sua própria mente. De agora em diante, quando você pensar em um anel, ele vai lembrá-lo da firmeza e fidelidade. As pulseiras simbolizam estar vinculado a Deus, com fé e confiança. Esses também simbolizam adorno ou vestimenta para Deus. Quando você está vestido com as vestes da verdade e da confiança de que a palavra que você fala se cumprirá, você está usando os braceletes adequados. Também decretarás uma coisa e ela te será estabelecida e a luz brilhará sobre os teus caminhos. Jó 22, 28. A sua palavra, biblicamente falando, é o seu pensamento e sentimentos fundidos. Em outras palavras, é a sua convicção de que o que você decretou será manifestado. Trata-se da lei da correspondência, ou lei do relacionamento recíproco, o que significa que tudo que você imprime no seu subconsciente, esse vai reproduzir ele. Esse o reproduz de acordo. Em outras palavras, a sua impressão se torna uma expressão. As pulseiras representam, portanto, que você está sujeito à lei, mas o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita dia e noite. E ele será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, que dão seu fruto no seu tempo. Também a sua folha não murchará, e tudo o que ele fizer prosperará. Salmos 1, 2, 3. A lei é que você é o que você contempla. Tudo o que você sente que é verdade sobre você é expresso como forma, função, experiência e evento. A lei da vida é a lei da crença. Você é uma crença expressa. Acreditar é aceitar algo como verdadeiro. Acredite na bondade e na abundância de Deus na terra dos vivos. O bastão mencionado na história bíblica representa uma disciplina inflexível. Na qual é uma vantagem apoiar-se. O salmista diz no Salmo 23, A tua vara e o teu cajado me consolam. O salmista está ciente do fato de que as ovelhas são animais indefesos e mudos e não possuem armas para afastar os atacantes ou os animais selvagens do campo. O cajado, nos tempos antigos, tinha cerca de dois metros de comprimento. A extremidade tinha o formato de um cajado, e caso uma das ovelhas escorregasse ou caísse em um barranco, o pastor poderia estender a mão com seu cajado e levantá-la. Tudo isso significa que nos apoiamos em Deus. Sabemos que quando chamarmos, Ele responderá. Como diz o salmista, Ele é um socorro bem presente na angústia. O escritor de Gênesis diz que quando você ora, você está sendo posto à prova. Alguém ou alguma circunstância pode dissuadi-lo de sua lealdade ao poder único, nesse caso o anel, de sua fé e confiança de que ele é a única presença, poder, causa e substância, pulseiras, e de sua compreensão de sua capacidade de resposta. Quando você invoca isso, se alguém ridiculariza aquilo em que você acredita, por exemplo, você pode ter uma condição chamada incurável. Está orando sobre isso, sabendo que a presença de cura infinita, que o criou, pode curá-lo, está curando você agora. Quando outros zombam de você e dizem que você é tolo, você permanece firme em sua fé? Ou será que permite que eles o façam renunciar em sua fé ou convicção? Suponhamos que você tenha um objetivo ideal ou notável para si mesmo, ou para o país em geral, cujo cumprimento Abençoaria a humanidade. Vamos supor que algumas pessoas se ofereceram para suborná-lo com honra, dinheiro, fama, poder de atração e posição. Se essa isca lhe foi oferecida, você cederia ou aderiria ao seu ideal. Se você ceder à lisonja e à tentação do mundo, o cumprimento que você fez em sua vida de oração não será seguro. Nessa história, diz que Judá enviou um cabrito. Para recuperar o penhor da mulher, só para ver se ela era realmente fiel. Você se mostra indigno quando troca coisas que realmente importam por coisas que não importam, preferindo falsificações a produtos genuínos. Os bens genuínos são a fidelidade ao poder único, o amor e a boa vontade, a honestidade, a integridade, a harmonia e a confiança em todas as coisas boas. Devemos compreender que os nossos atos correspondem às nossas palavras, pois a palavra é um pensamento expresso, e as nossas ações são precedidas pelos nossos pensamentos. Devemos exercer uma disciplina estrita de pensamento correto, sentimento correto e ação correta. A pessoa cuja fé está selada em Deus, sabendo que todas as honras e todo o crescimento vêm de dentro, não pode ser subornada ou induzida a se afastar do uno, do belo e do bom. Você pode colocar esse drama para acontecer em sua vida. Tamar é a sua nora. O que significa aquela com quem você gostaria de estar mental e emocionalmente unido? Você é casado com a estimativa que faz de si mesmo. É chamada de filha porque representa a sua natureza sentimental. Como você se sente? Você quer se sentir feliz? Você quer ser bem sucedido? Você quer se sentir triste ou deprimido? Quer se sentir rico? Se você sentir riqueza, certamente ficará rico. O sentimento de riqueza produz riqueza. Se você sentir que tem sucesso, você terá. Você pode participar de qualquer estado que desejar, simplesmente sentindo a realidade desse estado. Tamar é a palmeira. Como vocês sabem, a visão de uma palmeira no deserto indica refrigério e um oásis. O seu objetivo na vida é a palmeira. Portanto, a história é realmente sobre você. Você quer se tornar cada vez maior do que é atualmente. A história bíblica conta como ela se veste, com véus de prostituta. Essa última é uma expressão simbólica que representa o seu subconsciente, que lhe dará tudo o que você imprimir, seja bom ou mal, da mesma forma que uma prostituta. Literalmente falando, Serve a todos os homens e não faz perguntas. Na história, seu sogro, o rei Judá, oferece-lhe um filho para ter intimidade com ela. E ela diz: O que me darás para que possas vir ter comigo? E ele disse: Que penhor eu te darei? E ela disse: O selo, os braceletes e o cajado que tens na mão. E ele deu a ela e entrou nela. E ela concebeu dele: Você tem apenas um presente para dar. Deus é o doador e o dom, e Deus habita em você. Portanto, sendo isso verdade, tudo o que você pode dar é a sua fé em Deus. E de acordo com a sua fé, isso vai ser feito para você. Na verdade, você dá tudo a si mesmo, pois a fonte de todas as coisas está dentro de você. Você se dá sabedoria ao afirmar, a sabedoria de Deus. Unge meu intelecto e sou iluminado do alto. Você se dá riqueza ao afirmar. A riqueza de Deus está circulando em minha vida. E sempre há um excedente divino. Você se dá paz, sintonizando-se com o infinito, que jaz esticado em um repouso sorridente e afirmando com sentimento e conhecimento. O rio da paz de Deus enche minha mente, meu coração e todo o meu ser. Você se fortalece. Ao afirmar com ousadia, o poder do Todo-Poderoso flui através de mim, vitalizando, curando e energizando todo o meu ser. Você se lembra do ato criativo declarado em Gênesis, que retratava Adão gerando a mulher, sentindo a natureza? A partir de si mesmo, você pode moldar e imaginar em sua mente o objeto do seu desejo e sentir a sua realidade. À medida que você mantém esse sentimento, ele vai se consolidar dentro de você e seu subconsciente fará com que isso aconteça. Judá é você mesmo. Quando você exalta o poder de Deus dentro de você, você tem apenas um presente para dar, como simbolizam um o anel, as pulseiras e o bastão, pois esses representam os símbolos de sua realeza. Você não pode dar ao infinito nada além. De reconhecimento e lealdade, o homem muitas vezes tenta barganhar com o infinito, prometendo parar de beber, por exemplo, se o filho for curado, ou construir uma igreja, se sua oração for atendida. Mas só há uma coisa que você pode dar a Deus: sua fé e convicção. Sabendo que a inteligência é infinita responde à sua convicção e nunca falha. Torne-se o rei Judá e perceba, saiba, que antes de poder conhecer e sentir a realidade do seu desejo, Tamar, você deve impregnar o seu subconsciente, reivindicando e sentindo a realidade do seu desejo. À medida que você continuar a dar atenção e lealdade ao seu ideal, ele irá gestar na escuridão do seu subconsciente e você terá sido doado porque derramou vida, significado e amor em seu ideal. Quando você ficar cheio da sensação de ser o que deseja ser, seu subconsciente dramatizará e vai objetificar seu ideal na tela do espaço. Se você deseja segurança na vida, é tolice aproveitar o centro das atenções daqueles que são ricos e se sentem seguros. Você se torna seguro ao sentir e saber que a presença é Deus. É Ele que zela por você, o guia e protege e supre todas as suas necessidades. De acordo com suas riquezas em glória. Uma atriz amiga minha na Inglaterra se imaginava absolutamente notável e constantemente imaginava seu marido dizendo: Você é maravilhosa, seus filmes na Espanha, França, são um sucesso absoluto. Ao dedicar lealdade, devoção e atenção a essa imagem mental, ela se tornou absolutamente notável. E nos anos que se seguiram, escreveu-me muitas cartas maravilhosas. Sobre seu tremendo sucesso. Quando você começa a afirmar e a sentir que agora é o que deseja ser, você é Tamar na Bíblia. Todas as histórias da Bíblia acontecem na mente do homem individual. Todos os personagens da Bíblia, como os personagens das peças de Shakespeare, vivem em você. Saiba que sua consciência é a única realidade. Então, saiba o que você deseja ser. Então imagine e sinta que agora você é o que deseja ser, e permaneça fiel à sua imagem mental, vivendo o papel. E isso vai acontecer, e a luz de Deus brilhará em seus caminhos.